tá aqui, né, esse miserável. Vou tentar atacar ele. Ele é... Ah, agora tá boa, né? Quando... É, vem pro chão, rapaz. É, né? Não vai ficar pelo nada, não. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. Then I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. Fala galerinha do YouTube, beleza? TG Warcraft aqui com mais vídeo. Bom, galera, dessa vez estamos aqui com o nosso último episódio, galera, da nossa série do canal, da nossa primeira série aqui, né? Essa série aqui, caramba, pessoal, essa série aqui vai ficar pra história, na moral. Bom, galera, esse aqui é o último episódio porque, tipo, eu andei pesquisando, né? E eu descobri que não tem uma forma, pessoal, do Herobrine morrer. Não adianta a gente ficar dando espadada nele, de dando espadada, flechada, não adianta, pessoal. Eu só descobri que, mas porém... Eu descobri que só tem um jeito, pessoal. Um jeito de matar ele, né? E aí, com o mod, pessoal, vamos ter que instalar um mod, né? Um mod aí da bomba. Eu vou mandar real aqui, né? Eu não sei o nome do mod. Mas beleza, pessoal. Cadê? O Herobrine tá mais aqui, não? Ah, não. Então dá pra ver ele já. É, ele tá aqui. Bom, galera. É só que esse mod aqui tem como matar ele, né? Mas só que, tipo, eu vi aí um vídeo de YouTube, né? Que você também tem que pegar alguns minérios aí pra montar essa bomba, pessoal, ao longo do jogo, né? E no final você monta a bomba, aí você vai ter que procurar esse Herobrine aqui, né? O principal, conforme for jogando, que nem eu achei lá, né? Naquele outro episódio lá, sem querer. A gente tem que colocar a bomba perto dele, pessoal, e detonar. Só que, pessoal, essa bomba é como se fosse uma bomba nuclear, pessoal. Vai abrir uma enorme cratera, pessoal. Uma cratera muito grande mesmo, né? E esse é o único jeito de, pelo menos que eu achei na internet, de matar ele, porque o outro jeito não dá, pessoal. Ele tá aqui, né, esse miserável. Vou tentar atacar ele. Ele é... Ah, agora tá boa, né? Quando... É, vem pro chão, rapaz. É, né? Não vai ficar pelo nada, não. Não vai fugir, não vai fugir. Caramba, só pelo... Caramba, ele tá aqui ainda, velho. Tá com raiva de mim. Meu Deus. Caramba. Herobrine. Caramba, ele tá atrás de mim, pessoal, caramba. É, ele ficou zangado. Bom, galera, é só isso, né? Eu quero agradecer aí pra vocês por terem me ajudado com essa incrível série, da pessoal? Porque se não fosse por vocês, eu não teria chegado aqui, né? Muito obrigado mesmo, pessoal, a todos que me ajudaram aí nessa incrível série, né? Futuramente, eu penso em continuar trazendo essa série, né? Futuramente eu vou trazer novamente essa série com esse mod da bomba, tá, pessoal? Só que eu não sei se eu vou usar esse mod aqui nessa seed aqui mesmo, ou então eu vou criar um mundo novo. Se eu não vim com esse mundo aqui na segunda temporada, né, na série de Herobrine, eu venho com o mundo novo. Mas eu tô pensando seriamente em vir com esse aqui mesmo, porque o Herobrine já tá ali. E aí a gente vai lá, né, pega os minérios pra montar a bomba, a gente vai lá e mata ele. Não sei, né, no futuro, a gente não sabe o que vai acontecer no futuro. Bom, galera, é só isso, né, eu tenho muito que agradecer você mesmo aí, né. Muito obrigado por ter assistido o vídeo, se você gostar, já sabe, like aí, se inscreva no canal pra estar me ajudando aqui na divulgação, tá, pessoal? Muito obrigado por ter me ajudado aí a terminar essa incrível série, né, minha primeira série do canal. E eu creio, né, que futuramente nós vamos... trazer muitas séries como essa, pessoal. É só isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. E até a próxima, galera. Valeu. Fui. Have you seen the Herobrine? Roams your world in the default skin. Roams your world in the default skin. Though he was removed, he shall rise again. Shall rise again. He'll come back stronger than he.